pessoal. Bom dia. Bora alimentar os bichos. Os cocás já estão me chamando aqui para jogar milho para eles. Abusado, gente, ó. Das 7 horas da manhã, se eu não for logo jogar o milho, ele vem bem aqui pra dentro da área e fica gritando. Ó, gente, o bezerrinho conseguiu passar o arame, ele acertou e entrou aqui dentro do quintal. Ele tá achando estranho, porque ele não tá acostumado a entrar aqui. Vixe Maria, vixe Maria. Alegria de quem entrou e não pode entrar. Rapaz. Passou o arame, danadinho, ó. Gente, olha a preocupação da mãe dele vendo ele se afastar dela. Olha o desespero que ela tá. É pra entrar aqui não. O jeito dele. Coisa linda. Olha, quer ver a carreira dele? Gente, eu vou ter que pôr ele pra fora. O gato não pode entrar aqui no quintal porque eles comem as plantas. Agora, rapazinho. É bonitinho. Olha. Joaquim, gente, é que fica tudo no corredor aqui na frente. Pra fora, rapazinho. Vem dele aí. É bonitinho demais o bichinho, ó. Tá tomando um arame aqui embaixo, ó. Espaço bem grande, então ele passa tranquilo aí, ó. Aí, vamos pra lá pro pasto. Aproveitar, gente, jogar um milho aqui pra essas galinhas. Quero mandar um grande abraço pra Aparecida Aguiar, a dona Cida, de 70 anos, lá na Califórnia, Estados Unidos. Um abraço pra Ivânia Gomes Cunha, pro Ronaldo Vieira, na Bélgica, pro Zé Almir, em São Paulo. Pra o pescoço pelado. Um abraço também pro bisavô Claudenir Vicente, pro Joel Alves de Itabatana, Bahia, pra Josete Vieira, no Rio de Janeiro, pro Ronaldo Moreira Borges, aqui em Palmas, Tocantins. As galinhas tá pouca, gente, é... Deu aquela doença lá, morreu quase tudo. Morreu os peru na época. Mas agora já tem bastante pintinho, ó. Eles já estão todos espertinhos. Aí, ó. Morreu muita galinha mesmo, mas agora vai aumentar de novo. Alô, Edmilson Alves, conhecido como Ed Milho, em Camaçari, na Bahia. Um abraço, meu amigo. Muito pintinho mesmo, tem por aí. Ainda ficou algumas galinhas daquela raça pequena lá. Uma vez eu fiz um abate aí e tirei várias. Tem algumas aqui, ó. Desde aquela mestiça de garnizé. Então vou tirar. Essa pequenininha aqui, ela é muito boa pra criar os pintos. Então por isso que eu deixo ela toda vez pra ela soltar os ovos, né? Mas, ó, tem de pinto aí junto com as galinhas. E tem esses frangos aqui também, ó. Tem aquele branco. E tem esse outro aqui, ó. Logo, logo vou tirar também. Porque já tem galo aqui do quintal. Ó.
Gente, na verdade eu quero mandar um abraço para todo mundo que faz parte desse canal aqui, gente, que assiste nossos vídeos e nos dê esse apoio. Bonito demais as criações, né, gente? Olha que legal, você de manhã a bicha tudo com fome, você para assim, joga um milho e fica só observando. Ó. Muito legal. Prazeroso demais, gente. Daqui uns tempos começa a época aí dos cocá botar os ovos, pessoal. Vocês veem, ó, que a grama, o capim, tá tudo seco, né? Então, quando começa a chover, que sai os primeiros brotinhos, aí no final de outubro, é a época que os cocá começam a botar. Eita. Bom demais, né? Haja milho, mano. Pode jogar aí saco de milho. Ó. Tá fraca o quê, rapaz? Tá só comendo e tá fraca. Vaca neguinha aqui. Escuro como a noite. Aí, ó. E aí, vaquinha? Gente, ó. Tava colocando comida pras galinhas. E aí, escutei uma pancada, gente. Aqui, ó. Nesse vidro ali do fogão. E olha só o que aconteceu. Esse bichinho, gente. Veio voando. Não conseguiu enxergar o vidro e bateu, tadinho. Ó, tá com o bico aberto. Não sei se ele se machucou. Agora eu quero soltar ele. Pra ver se ele consegue ir embora. Vou pôr ele aqui no galho, gente, pra ver se ele consegue voar. Deixa eu pôr aqui. Eu não sei se ele tá machucado. Vamos ver. Acho que ele não tá muito bem, não. Ó. Machucou, gente. Tadinho. Ó. Coitadinho. Boa, passarinho. Vai embora. Ah, gente, que dó. Ele vinha com o outro voando. Era dois. O outro só levantou e já saiu voando novamente. Esse aqui ficou lá. Coitadinho. Tá bonitinho, né, gente? Ih, passarinho. E agora, gente? Eu não sei o que fazer com ele. Olha aí, depois ele vai embora. Ele não vai conseguir voar. Ó, tô com o braço cheio de ração aqui. Ah, gente. Foi embora. Que bom, ele melhorou. Boa, sentou no celular. Agora vai embora. Que legal. Não dá pra vocês verem, mas ele tá lá em cima do pé de abacate. Tá lá no alto. Ele vai embora, que legal. Vida que segue, né? Um abraço a todos vocês e até o próximo vídeo.